A seleção rondoniense de basquetebol sub-17 intensifica seus treinamentos visando as disputas do Campeonato Brasileiro, que será realizado entre os dias 12 a 19 no estado do Acre. A equipe já está definida, até porque a CBB ela solicita que o encaminhamento dos atletas seja passado com antecedência de 30 dias, né? Então essa relação já se encontra na CBB, o time já está definido, pronto para a competição. Túlio fala da preparação e da intensificação dos treinamentos da seleção rondoniense. A gente já está treinando uns 4, 5 meses já, treinamento forte. Pedrão, Robson, que é um cara que ajuda a gente, o Ayrton, que é o assistente técnico, está ajudando muita gente aí nessa batalha para a gente ver se a gente ganha esse campeonato. E visando as disputas do Campeonato Brasileiro de Basquete, a seleção rondoniense se prepara com os treinamentos intensivos sob o comando do técnico Pedrão. Vocês podem observar o treinamento intensivo e pesado dos meninos da seleção rondoniense de basquete. Temos problemas aí de ginásio, nós estamos sem ginásio para treinamento, estamos sem material, né, para treinamento, como bolas. Então, quer dizer, são muitas dificuldades, mas nada disso impede o nosso trabalho, nada disso vai impedir que a seleção de Rondônia tenha uma boa participação nesse Campeonato Brasileiro. A seleção rondoniense de basquetebol embarca rumo a Rio Branco do Acre no dia 12, visando as disputas do Campeonato Brasileiro. No elenco, o técnico Pedrão já tem em sua lista 12 atletas que irão compor a seleção de basquete.